Ih, rapaziada e moçada do canal, ó. Sol começou a nascer, chegou aqui. Cara, ó, lugar do sul, das marrecas, tudo seco. Só já tem um açude desse lado, cara. Bora ver se aqui vai dar. Os meninos que estão sentando muito aqui, ó. Podem sentar aqui em cima de mim, o mar na frente. Bora arrumar a tocaia, que as bichas já estão quase na hora de chegar. Nível de camuflagem expert. Olha, cara. Tanto que essa retenda, eu não trouxe a minha tenda hoje, a casinha, os ferros, trouxe só isso aqui, porque eu sabia que aqui é fechado e daria pra você só amarrar. Por isso que eu digo pra vocês, compre a maior que tiver, ó, de 5 metros. Fecha tudo, cara. Agora ali, ó, vai sentar ali, pode sentar mais na frente e pode sentar ali. Ah, nas unhas de gato, aqui é só, ó. Bora lá. Está hoje com PCP PR900W. Vou usar o magazine de novo, luneta Hero e o scope cam lateral, meu amigo. Bora fazer o primeiro vídeo com scope cam lateral. Bem, moçada, finalizando mais um vídeo. Cara, ainda tô pegando a manha do scope cam. É, teve 3 tiros que eu não filmei, porque eu só fiz ligar a câmera e achei que já tá gravando. Tem calma, que eu já sou barbeiro nisso. Mas vai melhorar. À medida que eu for usando, eu vou pegando o lugarzinho correto. Você vê que as imagens já ficou um pouco melhor do que o do primeiro vídeo. Tem calma que a gente chega lá, tá bom? Mas foi um vídeo bacana, cara. Eu prefiro a tarde, cara. Além de acordar cedo, de tarde é bem melhor. Eu achei pouca. O pessoal disse que tinha mais, que mas não achei muito não. De tarde tem muito mais. Vamos ficar só a tarde mesmo. É boca de dorme até mais tarde. Tá, beleza? Pois, vídeo aí pra galera. Abração, beijo na bunda. Se inscreve no canal, dá aquele like e é nóis.